Ana, o papai está muito feliz e orgulhoso por você ter um aninho de vida. Que possam ver vários outros aniversários pela frente. Te amo muito e você é o tesouro da nossa família. Que esse dia seja muito especial para você. Lá no futuro, quando você possa ver esse vídeo, você possa se orgulhar da sua família, do seu pai, da sua mãe e dos seus amigos que aqui estiveram para comemorar seu primeiro aniversário. Papai te ama, um beijo. Parabéns, Ana Beatriz, filha querida, por esse ano maravilhoso. Que você tenha muita, muita saúde, muito amor, paz na sua vida. Que você conquiste todos os seus sonhos. Esse ano foi um ano de realizações para mim e para o seu pai. E eu quero que sua vida seja assim, repleta de amor, carinho. Parabéns por esse um ano e parabéns pela felicidade, por tudo que você representa em nossas vidas. Você, em palavras, traduzindo, é a vida da mamãe, é o universo e tudo, tudo que você precisar, a gente vai estar do seu lado. Te amo muito, minha querida, te amo muito.